Certeza. Bom dia pra todo mundo que tá na sua casa. Bom dia, São José. Bom dia, Chico. Todo mundo tá muito animado aqui, por isso, vai ligando no 4002-8922. Porque no próximo bloco, olha o que você vai ganhar, meu querido. Computador lindo, perfeito. Seu carnaval vai ser inesquecível aqui com a gente, tá bom? E agora nós vamos ouvir o enredo da São Clemente, uma aventura musical na Sapucaí, enquanto a gente assiste o Clube das Wings. Já voltamos! Anjo malandro sou eu, e a fiesta feliz na vida. Muito bem, voltei, agora é pra brincar, entendeu? Agora é festa, acorda aí. Segundona começando, então vamos começar bem. Vamos fazer, né, esse favor pra vocês. Olha só, R$1.000. São José, imagina passar o carnaval com R$1.000, se divertindo no SBT Folia. Não tem coisa melhor, não é? Muito bom. É muito bom, então não perca mais tempo. 4002-8922. Tá rolando SBT Folia lá em Salvador, Rio de Janeiro, São Paulo. E aqui a gente tem que se divertir. Vamos se divertir também. Com Você Me Conhece, tá fácil. Painel novo, temos 10 celebridades novíssimas. Não sei, pode ser que tenha, sei lá, celebridade internacional. Bom, vamos ver se você conhece, se você tá entendido no assunto e tal, etc. Vamos lá. Alô? Alô. Quem tá falando? Caio. Oi, Caio, tudo bom? Tudo. De onde você fala? Sorocaba. Você fala de Sorocaba, São Paulo, que legal. Ô, Caio, quantos anos você tem? 12 anos. Seu carnaval tá indo bem? Ótimo. Ótimo, aí eu gostei, Caio, eu gostei. E vai ficar melhor agora, porque eu fiquei sabendo que você conhece todas as celebridades. É isso mesmo, Caio? Quase. Quase, mas tudo bem. Esse quase já tá ótimo. E eu tenho certeza que você vai conseguir passar, porque tá baba. E se você precisar de ajuda, quem tá na sua casa? Minhas irmãs. Suas irmãs? Suas irmãs conhecem, assistem muita TV, leem muita revista. Então pronto, fechou. Daqui a pouco a gente volta pra você escolher seus números. Chico, vamos uma mensagem, lá, Chico. Bora. Capricha pra ele. Dá um beijinho. Ai, meu Deus do céu. Vamos ver qual mensagem temos aqui. Ajude a natureza, não destrua os bens que ela coloca a seu dispor. Olha que maravilha, cara. Muito bem, então agora a gente vai começar. Você Me Conhece. É muito fácil, boa sorte. Você pode escolher 3 números de 1 a 10, tá bom? Vai lá, pode começar. Número 7. 7. 10. 10. E 9. 7, 10, 9? Sim. Vamos lá então, começando pelo 7. Cara! Caio, meu amigo Caio, você me conhece? Eu conheço, muito fácil. Eu sei que é. Memórias, não são só memórias. Olha, é uma cantora. Pitty. Boa, garoto. 10, vai. Ai, ai, ai. Você conhece essa celebridade? Óbvio. Que sim, pelo menos eu acho, né? Porque ele é muito famoso. Se deu bem internacionalmente, ó, ó, ó. Esqueci o nome dele agora. Faz muitos filmes, muitos filmes. Aqui no Brasil, fora do Brasil. Acho que uma das suas irmãs deve saber. Nome também. Ó, faz o seguinte. Pensa, pede pra alguém ir pensando, né, no nome dele enquanto Rodrigo a gente Santoro. Vai... Opa, Rodrigo Santoro. Menino é rápido, gente. 9 é o último. Meu Deus do céu. Você me conhece? Ah, é muito fácil. Neguinho da Beija-Flor. Ó, tá entendido, Caio. Tá pensando. Então tá, falou os três. Agora a gente tem que ver se você acertou. Se foi na trave ou se foi nada a ver. Vamos ver, ó. 7, você disse que é a Pitty. Será que ele acertou? Tcharararam. Óbvio que é a Pitty. Aê, acertou, boa. Agora o 10.
pensou. Aí quando eu pensei que você não ia responder nada, você foi e falou Rodrigo Santoro. Olha, olha a inteligência, ó, ó, ó. Aceitou! Boa! Arrasou, Caio. Agora só pra gente fechar, porque a gente já sabe que você vai pra roleta. É, você tinha dito o neguinho da Beija-Flor. Aê! Boa, Caio! Parabéns! Carnaval vai dar de todos, hein? Porque já tem prêmio garantido. O que você quer que eu marque pra você? R$1.000. Muito bem. Vai, vamos começar bem. É um, é dois, é três e já! Aí, seguiu o jogo de cartas, vai brincar com as suas irmãs. Espero que você curta. Beijo grande pra você, tá bom? Tchauzinho. Bom, vamos assistir agora Bem 10. Daqui a pouco eu tô de volta, não sai daí. Agora com boliche de rato, vocês estão vendo? Não, agora ainda vocês não estão vendo, né? Agora, agora sim. Aqui, ó, você vai marcar um strike. 4002-8922. Ó os nossos jogadores aqui, ó. O azul, o amarelo, sei lá quem vai ganhar. Vamos ver se você acordou com o pé direito, com aquela sorte, entendeu? Olha lá o jogo que você pode ganhar agorinha. Maravilhoso, você não acha? Perfeito, perfeito. Então tá bom, aproveitando que o Chico tá aqui, com mensagens lindas, entendeu? Tem tudo de bom aqui pra você curtir. Então vamos conhecer o primeiro jogador. Alô? Alô? Quem tá falando? Giovana. Tudo bom, linda? Tudo. De onde você fala? De Itapevi, São Paulo. Itapevi, São Paulo, bem-vinda hoje. Você já jogou boliche alguma vez? Não. Você nunca jogou? Vai um dia, é muito legal. Eu sou péssima, mas eu vou, é legal. E hoje você vai brincar aqui, mas o seu trabalho é torcer, porque correr são os nossos ratinhos, combinado? Combinado. Ok, você escolhe o azul ou o amarelo? Quem você acha que vai correr mais, azul ou amarelo? O azul. Azul. Então agora, Chico, mais uma mensagem. Agora pra gente. Chico, capricha. Oi, dá um beijinho. Muito bem. Aqui, ó. Com nossos pensamentos e palavras, construímos o verdadeiro mundo em que vivemos. Por isso, nossa vida e nossa felicidade dependem exclusivamente de nossas atitudes. Essa aqui, ó, perfeita. Vou querer uma dessa, José. Então tá bom. Gi, não esquece de torcer, tá? Agora eu vou falar com o segundo jogador rapidinho. Alô? Alô? Oi, quem tá falando? Fábio. E aí, Fábio, tudo bem? Tudo. De onde você fala? Hã? De onde você fala? Ceilândia. Ceilândia, Distrito Federal. O carnaval aí é legal? É. Tá se divertindo bastante? Tô. Muito bem. Ô, Fábio, agora a gente vai ouvir uma mensagem que o Chico tem, hein? Vamos lá, bora. Chico. Capricha pra ele. Eita, eita, ai, meu Você Deus. Fez bagunça, né? Qual que é o dele? É o branco? Então dá um beijinho, dá? Que vocês vê. Pronto, obrigada, Chico. Receberás breve um presente de pessoas que te adoram, tal como mereces. Essa mensagem que é que não quer receber, né? Vamos começar então. Boa sorte pra você, você ficou com o amarelo. É um, é dois, é três e já começou! Já. Ai, meu Deus! Vai, não vai, vai, não vai. Ei, meu Deus do céu, tá difícil. Strike da Giovana! Ei, parabéns, Fábio. Já não foi dessa vez, mas tudo bem. Beijo, tchau, tchau. E aí, Giovana, parabéns. Você escolhe qual o prêmio da roleta? Linda, tá me ouvindo? R$1.000. Opa. Marcado, é um, é dois, é três e já! Vamos lá! Aí, você ganhou o patinete, tá show, lindona! Olha que bonito! Perfeito!
Perfeito. Beijo, arrasa. Tchau, tchau. E agora, olha só, o SBT Folia como tá show de bola. Roda aí. Viu só que legal? Muito bem. Vai curtindo aí enquanto rola Tom e Jerry, tá bom? Daqui a pouco eu tô de volta. É lindo de ver o carnaval do SBT. Para acabar tudo no TT. É lindo de ver o carnaval. Muito bem, voltei, gente. Olha só o que temos aqui. Tcharam! Prova das bexigas, que é o estouro! Muito bem! Laranja, rosa, azul ou vermelho. O que você acha, hein? Que sorte será que vai ser a sua hoje, nessa semana do carnaval? Sei lá, né? Mas vamos começar a semana bem. Então já liga no 40028922. Porque é claro que o seu José preparou várias mensagens junto com o Chico, não é verdade, seu José? É. Tá gostando do carnaval? Sou. O SBT Folia tá show de bola, né? No Rio, em Salvador, São Paulo. O Chico também gosta? O Chico gosta. Fica dançando? Tá vendo, Chico? O Yudi não dá nenhum alô. O Yudi não dá nenhum alô, é verdade. Alô. O Yudi sumiu, gente. Eu nem sei onde ele tá. Eu não sei, eu só vejo foto dele. Eu sei que ele tá lá em Salvador. Eu sei que ele tá no SBT Folia, tá lá curtindo. Beijo pro Yudi. Mas não sei, eu só vejo foto dele. Vamos ligar pra ele pra ver se ele tá vivo, né? Vai saber. Ó, nós temos aqui a câmera digital. Ainda dá tempo de você fotografar os melhores momentos desse carnaval, não é verdade? Aproveita. Alô? Alô? Quem tá falando? Nayara. Oi, Nayara, tudo bem? Tudo. De onde você fala? De Jaguariúna. Que legal, preparada? Tô. Você escolhe qual bexiga de 1 a 4? Qual você acha que vai estourar por último, assim? A vermelha. A vermelha, tá certo. Chico, uma mensagem, vamos lá? Vamos lá, Chico. Capricha. Vai. Vamos lá. Oi. Dá um beijinho. Muito bem. Aqui a mensagem pra Nayara, ó. Se alguém não compreende, perdoa e siga em frente. Não guarde em seu coração mágoas e ressentimentos, medo e tristeza. Caminhe para frente, ó. Mágico. Então tá, você já escolheu sua bexiga. Agora espera aí que eu vou falar com o segundo jogador. Alô? Alô. Quem tá falando? Diego. Tá bem, Diego? Tudo. De onde você fala? Goiás. Goiás, muito bem. Bem-vindo. Preparado? Preparado, tá. Qual bexiga você escolhe? A 1, a 2 ou a 3? A 3. A 3? É. Tá. Uma mensagem, Chico. Vamos lá. Vamos lá, Chico. Capricha pra ele. Oi. Dá um beijinho. Pronto. Muito bem. Puxa vida, hein? Indica a tua estrela que a tua infância será uma completa harmonia e alcançarás a mocidade em um voo dourado e a mesma decorrerá o mais suave do que uma criatura possa sonhar. Que lindo, né? Então tá bom, vamos começar. É uma, dois, é três e já! Uhul! Arrebentou. Parabéns. O que você quer que eu marque pra você, vai? Reais. Mil reais? Já tá até aqui. É um sinal de que vai parar de novo. É uma, dois, é três e já. Ai, meu Deus. Ó, por um pouquinho. Mas veio o que tava do lado, que a câmera é digital. Não reclama, ó. Tá ótimo, ó, bom, né? Beijo pra você. Boa semana, tá? Tchau, tchau. E olha só o que tá rolando no SBT Folia. Roda! Muito bem, carnaval tá ótimo. E agora tá chegando pra vocês o Máscara. Daqui a pouco eu tô de volta. É lindo de ver o carnaval do
SBT. Para acabar. Muito bem, voltei, gente. Segunda hora tá aí com Palmeiras, Avaí e Atlético Paranaense. Nada de São Paulo hoje, olha que feio, né? Mas tudo bem. São paulinos aqui do estúdio continuam unidos. Uhul! Muito bem, tem aquele jogaço pra você ganhar agora. Então vamos conhecer o primeiro jogador de quem faz o gol. Alô? Alô? Quem tá falando? É a Jéssica. Tudo certo? Oi, Jéssica, tudo bem? De onde você fala? Jéssica? De São Paulo. De São Paulo. Você escolhe Palmeiras, Avaí ou Atlético Paranaense, lindona? Qual que você escolhe? Atlético Paranaense. Tá bom. Atlético Paranaense. Qual que você escolhe, não? É o Chico que tem que escolher a mensagem, não é você, nem eu. Vai lá, Chico. Oi. Dá um beijinho. Eu ia falar, qual mensagem você escolhe? Não. Não. És uma criança que fazes a maior alegria da família. Terás todo o conforto, todo o carinho e todo o conforto dos teus pais por te adorarem muito. Olha que lindo. Então tá bom, linda. Você já escolheu o seu time, agora você só precisa esperar e torcer. Acabou. Segundo jogador, alô? Alô? Quem tá falando? Evelyn. Oi, Evelyn, tudo bem? Tudo. Olha que menina linda, simpática. Evelyn, quantos anos você tem, linda? 7 anos. Você vai torcer hoje pro Palmeiras ou pro Avaí? Palmeiras. Palmeiras. Chico, uma Vamos mensagem. Lá, Chico, capricha pra ela. Dá um beijinho. Pronto, aí hoje tem Palmeiras, seu José, tá vendo? Que da hora. Sim. Faça o bem sem pensar na recompensa, porque só assim você demonstrará amor para com todos. Vamos começar então. Começando por você, Jéssica, qual número você escolhe? 1. 1? 1? É. Avaí! Vai lá, Evelyn, fala alto, bem alto. 7, que eu tô meia surda hoje. Palmeiras, vai lá, Jéssica, sua vez. 10. Ó, Palmeiras na frente. Vai lá, Evelyn. 5. Atlético Paranaense, tá certo. Vai lá, Jéssica. 4. Ai, meu Deus. Palmeiras. Vai lá, Evelyn. 8. Ai. Atlético Paranaense. Vai, Jéssica. 12. Avaí. Vai, Evelyn. Você pode ganhar. 3. Se for Palmeiras, ganhou. Atlético Paranaense. Vai, Jéssica. Você também pode vencer agora. E aí? 6. Avaí agora eu quero ver. Evelyn, querida Evelyn, você que decide. 2, 9 ou 11? 9. 9. Aê, ganhou! De virada, hein, Jéssica? Parabéns! Evelyn, beijo, lindona. E olha só, vamos ver onde tinha seu Palmeiras. Aqui no 2. Beijo. Tchau, tchau. Jéssica arrasou, bonitona. Com o prêmio você que escolhe. Qual que você quer que eu marque? R$1.000. Tá. Então, marcado é 1, 2, 3 e já. Ai, quase. Mas é a boneca. Parabéns, linda. Super beijo pra você. Tchau, tchau. Agora você que tá em casa, fica aí, não sai não, porque daqui a pouco eu tô de volta. Rápido, tá? Coisa rápida. Quem manda sou eu. Todo mundo dançando, curtindo na máscara. Não para.
cara, entendeu? Toda hora tem prêmio, coisa boa, você participando, você ficando famoso pelo webcam, que é agora. É nesse bloco, então vai se preparando, tá? Nós temos a nossa tartaruga, esquerdo ou direito? E aí? Junta a sorte aí do pessoal na sua casa, perguntou, ô vizinho, o que, que você acha? Vai ser esquerdo ou direito? Aí sei lá o que, que o vizinho vai falar. Junta a sorte de todo mundo, palpite de todo mundo e aí pronto. Vai saber se dá certo, né? Sei lá. Vamos ver aqui o nosso jogador. Oi, tudo bem? Tudo. Qual o seu nome? Jackson. Jackson, Jackson, de onde você fala? São Carlos. Essas estrelinhas aqui da camisa são de que time? Deixa eu ver. Deixa eu ver. Ah, meu Jesus amado, Corinthians. Ai, meu Deus. Pensei que era São Paulo, falei, nossa, São Paulino, né? Uhul, tal. Corintiano, Jackson do céu. Só você é corintiano na sua casa ou a família toda é? A família toda. Ixi, meu Deus, família toda. Ó, junta a sorte de vocês. Pergunta aí o que, que eles acham. Esquerdo ou direito, Jackson? Direito? Então tá bom. Ô Chico, uma mensagem pro Jackson, vai lá. Capricha pra ele. Dá um beijinho. Pronto, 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 pronto. Tá aqui sua mensagem, Jackson. Olha só. És uma criança que fazes a maior alegria da família. Terás todo o carinho e todo o conforto dos teus pais por te adorarem muito. Que coisa maravilhosa. Então tá bom, você escolheu direito. Fica aí, tá? Que eu vou falar com o segundo jogador que tá aqui do lado. Jogadora. Oi, tudo bom? Tudo bom. Qual que é seu nome, linda? Laila Tuiano. Que legal. Você tem quantos anos? 10. 10 anos. Tá dando pra descansar no carnaval? Tá. Olha só, muito bem. Você ficou com o lado esquerdo aqui na prova, tá bom, Laila? Tá bom. Vai, Chico, mensagem. Vai. Dá um beijinho. Pronto. Ouve só, Laila, que coisa linda. Olha só. Ajude mesmo conversando. Uma boa palavra, um sorriso de incentivo, um pensamento construtor são muitas vezes o ponto de partida para uma grande vitória. Ó, maravilhoso, entendeu? Então tá, boa sorte pra vocês. Tartaruga, vamos trabalhar. É um... Ai! É um, é dois, é três e já. Ai, ai, ai. Esquerda, é Laila. Infelizmente, Jackson não foi dessa vez. Beijo. Tchau, tchau. Foi o time. Eu não queria falar. Laila, você ganhou. Boa, garota. Escolhe o prêmio agora pra eu marcar. Vai rolar agora? Agora? R$1.000. Agora, tia. O negócio aqui é rápido. R$1.000 é um, é dois, é três e já. Aproveita bastante. Bom, agora a gente vai assistir Super Choque, já volto. Ela só chega pra ganhar, e não tem nada pra perder. Seu jeito é de popstar, nasceu pra ferver. Ela só chega pra ganhar, e não tem nada. Uhul, bom dia, tá de volta, mas agora é com você, entendeu? Se você for rápido, ligar lá seu computador, tipo... Aí você participa pelo webcam e já leva nessa segunda onda esse helicóptero muito show, entendeu? Então bora, sem mais enrolação, rápido!
Pirulito no tubo ou um ou dois? Vamos ver o que o nosso primeiro jogador vai decidir. Oi, tudo bem? Tudo. Qual que é seu nome? Breno. Como? Breno? Uhum. Que legal. Breno, de onde você fala? Oh. Hã? São Paulo. Entendi, São Paulo. Ô, Chico, vamos pegar uma mensagem pro Breno, por favor? Vamos lá, vamos vai. Vamos lá, Chico. Capricha pra ele. Dá um beijinho. Pronto. Pera aí, Breno. Pronto. Uma noite uma voz meiga me dizia ao ouvido: não te preocupes pelo futuro de teu ente, pois a sua defesa está na sua boa estrela que lhe acompanhará sempre. Estudará a sua inteligência pouco comum, alcançará fama. Ó, que legal! Você escolhe um ou dois, Breno? Quem você acha que vai chegar primeiro? Dois. Dois, então tá bom. Espera aí que agora eu vou falar com o segundo jogador aqui do ladinho. Oi, tudo bem? Alô, oi. Oi, que linda. Qual o seu nome? Bianca. Bianca, quantos anos você tem? 8. Ó, tá toda linda, toda animada. Gostei, continua assim, tá bom? Tá. Você ficou com o número 1 do rato no tubo. Vamos torcer muito, muito, muito. Chico, uma mensagem. Pra ela. Dá um beijinho. Pronto, vai. Olha que mensagem linda, Bianquinha, que o Chico tirou pra você, ó. Teu nascimento foi a maior alegria para teus pais. Foste uma esperança que se abre na mansidão de teu lar. Olha, tá perfeito essa mensagem aqui, entendeu? O negócio é lindo aqui. Boa sorte, gente. Então é um, é dois, é três e foi. Breno ou Bianca? Bianca ou Breno? Meu Deus. Aí, os dois! Breno, parabéns! Bianquinha, linda! Não foi dessa vez, mas eu amei que você participou, tá bom? Beijo! Boa semana pra você. Aê, Breno! Parabéns! Você quer que eu marque o quê? Qual prêmio você quer que eu marque? PSP. Tá, é esse mesmo? Você quer videogame portátil? Uhum. Marquei. É um, é dois, é três e já. Ai, meu Deus. Aí, R$1.000. Opa! Grana é bom. Sempre. Vai dar pra você comprar o seu videogame portátil, eu acho. Aí, que legal. Beijo pra você, tá bom? Aproveita. Tchau, tchau. E agora ele tá chegando. O maluco no pedaço. Daqui a pouco eu volto. Infelizmente, mas foi bom o programa de hoje, por isso você não pode perder o de amanhã, que vai ser melhor ainda, entendeu? Aqui funciona assim. Então, beijo pra vocês, fiquem com Deus. Tchau, sou o José, tchau, Chico. Beijo, fui!